não tem documento. Não, não pode, não pode. Não pode, não pode. Não pode. Agora é 11 horas, porra. Ô! Vamos entrar? Não, não pode, senhor. Não pode sim, pô. Vou chamar a polícia pro senhor. Então chama a polícia, então, pô. Chama o Bolsonaro, então. Ô, Bolsonaro! Ô, Bolsonaro! Só retira aqui, por favor.